maneira meu colega a 13 de Lanticaba, e meta de reunião que está para den reino nos fortificar e laço não seguro que está tratando combatimento de crime. Verdade, ela avisa que cada dia que nos reunir, e nos reunir duas vezes por ano, pode reparar que tem progresso, ando progresso substancial. Meta de reunião aqui, candidatura de quatro ministros de justiça de Sinta junto, está para como reino, nós temos contesta riba e criminalidade que está assustando cada de nossos países. É criminal e for, é necessário que nem momento que põe pia na qualquer de Islã, dentro da riba aqui do reino e da direita. Mescos, que na Holanda, não está confrontando reto grandíssimo, nós aqui, da parte do Caribe, também estamos enfrentando o mesmo tipo de reto. Então, mesmo que a Holanda dentro da Europa está sendo laço para conjuntamente combater todo o perigo que diferentes comunidades na Europa estão enfrentando, nós aqui, dentro do Caribe, também estamos enfrentando o mesmo tipo de reto. E nós também, mesmo assim, contesta riba lo que está tratando e retornando aqui, é peligro que está encerrado para a nossa comunidade, não? Então é segurança que nós vamos brindar no nosso povo. Pensei, nós vimos junto. Me saco tem um monte de gente também, e periodistas também, não somente na Kosovo, na Ruba aqui, na Sint Maarten, na Holanda, quizás está questionando e hecho que nós vimos de maneira que se nos sinta, então passa preto com outro. Esse é seguro no caso. Fora de cada de reuniões aqui que nós temos, fora de cada de reuniões aí, nós tomamos decisões clave no bem-estar de cada de nossos povos. Me quero agradecer, meu colega, por essa esfera bom conosco, aí para a conversação. Me quero agradecer, seguro, anfitrião, com o meu colega, Sr. Dowers, de maneira sublime, que nós vamos tratar na Aruba aqui, sempre do encanto para estar na Aruba. Quero agradecer também, meu colega de Holanda, meu colega de Sint Maarten, de maneira que nós vamos cooperar com outro, e uma conversação bilateral com outro. E me espera que nós vamos prosseguir também, de maneira aqui, para nós, conjuntamente, possuir uma moqueta contra o crime que está assustando o nosso país. Danke por vossa atenção. Sim. Lá que nós está conjuntamente, na Holanda, Sussô, com toda a riqueza que tem, não para brincar crime, Sussô. Tem Europa para brincar crime. Me dá mais leu. Nem merca onde o país tão poderoso no mundo aqui, não vou brincar crime em Sussô. O tour é cena que tem. Também me seria ajuda exterior, também está por cena junto com diferentes países, junto, está enfrentando criminalidade. Como é que esse pouco país, chiquito do Caribe aqui, com o presupuesto não limitado, está buscando ajuda, se está achando normal, mas a Holanda mesmo também está assim. Holanda, mesmo coisa com nós, do Caribe aqui, está enfrentando certo reto no presupuestário. Nós todos temos luta cada dia para esse sangue que nós temos, como vamos gastar, e de onde vamos gastar, onde vamos pôr prioridade. Não? E seguro que a justiça está um ponto que esse sangue nunca nos chega. E se nós estamos do Caribe aqui, para nós honesto, qualquer dono de cartel na Colômbia tem mais sangue o presupuesto de Aruba, o presupuesto de Kosovo e o presupuesto de Sint Maarten. Comandi, da PCI, da de Reino, não está buscando de ajuda outro. É o país mais rico, sem dúvida, da Holanda. Holanda está dando uma boa contribuição. Na Kosovo, seguro, me vou dizer que nós temos hope, apoio de parte de Holanda, de diferentes projetos que nós estamos junto. E me agradecido da PCI, me espero também que nós possamos seguir o ponto aí.